Olá pessoal, muito boa tarde, aqui é o Eliseu da IR Portas e Acessórios, de volta aqui com mais um vídeo no canal. Hoje eu tô aqui, ó, com a máquina de vidro, deixa eu ver se tem a descrição dela aqui. Não tem a descrição dela aqui, vai ter aqui, ó, post manual DX310. Essa aqui é a máquina de vidro do ponto da porta traseira no lado direito, manual. Certo? Hoje eu vou mostrar para vocês que a medida dos cabos, lembrando sempre aquela forma de medir, você coloca o arraste aqui em cima para você medir esse cabo de baixo. E você coloca o arraste totalmente aqui embaixo, preso no último limite dele aqui, para você medir o cabo de cima. Então vamos lá. Com o arraste preso aqui em cima, ok? Aqui em cima, para que o cabo possa fazer o percurso, sempre eu indico medir aqui, ó. Você coloca a ponta da trena aqui e mede o que sobra, certo? Então aqui, nesse caso, vai sobrar 18 centímetros aqui, com o arraste em cima lá, 18 centímetros de sobra aqui, ok? Depois com o arraste embaixo aqui, você vai fazer a medida desse lado aqui, tem que sobrar aqui de ponteira 21 centímetros e meio. Ok? Você pode colocar um pouquinho a coisa menos de 21 centímetros e meio aqui. Mas aqui você não coloque menos de 18 centímetros, tá certo? Essa é a medida da máquina de vidro do Fit Punto traseira, lado direito, manual. Beleza? Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like para ajudar aí no canal. E também se inscrever, né? A gente estamos chegando aí a quase 1000 inscritos. E quando você se inscreve, você está cooperando com o nosso canal e também nos incentivando a postar mais vídeos aí para estar ajudando as pessoas. Beleza? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.